Você está aqui é porque quer pegar o seu arquivo do WhatsApp e transformá-lo para uma extensão conhecida como MP3. Então, vou te mostrar não só no celular, mas também utilizando o computador, porque tem um método manual, que é para editar um arquivo, e se de repente você tem vários arquivos e quer transformá-los em MP3, eu vou deixar um script para você fazer isso de uma forma automática, e em poucos segundos você vai ter todos os seus arquivos transformados. Então, garanta que você vai ficar comigo até o final e vamos ao vídeo. A primeira coisa que você vai precisar fazer no seu celular, esse exemplo aqui, eu uso o Android e vou utilizar o gerenciador de arquivos. Todo celular tem um gerenciador, se não tiver, você pode baixar do Play Store. Gerenciador de arquivos é aquilo que você se interessar. Então eu vou abrir aqui o meu gerenciador, vou procurar aqui, clicar na pasta, você vai na raiz do seu arquivo. Ou você pode vir. Normalmente depende muito do gerenciador. No meu caso, eu cliquei aqui na pasta que ele mostra todos os arquivos que estão dentro do meu celular. Vou descer até encontrar a pasta WhatsApp aqui. Ele vai trazer mais três pastas. Você vai focar nessa que tem o nome Mídia e procurar dentre as várias pastas que tem WhatsApp Voice Notes. Ou também WhatsApp áudio. Fica a seu critério. Normalmente, voice notes são gravações que as pessoas fazem e o WhatsApp áudio são arquivos de música ou encaminhamento que o pessoal também faz. E aí, note que no WhatsApp áudio, aquilo que eu te falei, alguns arquivos estão em MP3 e a maioria em Opus, a extensão atual do WhatsApp. Vou voltar aqui em voice notes para mostrar a você, tem várias pastas e você vai precisar fazer o seguinte: clicar e segurar. Se no seu tiver a opção dos três pontos aqui, no meu caso não está aqui na parte superior, está na parte inferior. Vou selecionar, clicar aqui na opção mais e escolher a opção renomear. Voltando a lembrar que depende muito do celular, mas é só selecionar o arquivo, encontra a pasta WhatsApp Voice Notes ou WhatsApp com áudio e seleciona um arquivo, toca, segura até ele ficar selecionável, escolhe a opção que é dos três pontinhos que são outros recursos e clica em renomear. Nesse momento, ele vai abrir uma janela para você fazer a edição, a alteração do nome do arquivo. Você não vai alterar o nome em si, e sim clicar ao lado, apagar o nome que tem e deixar o ponto e acrescentar o MP3. Tem que ter um ponto entre quando é, no caso do Opus, tem um ponto Opus, está bem pequeno aqui, mas você vai perceber que vai ter um ponto, que é justamente isso. Depois do ponto é a extensão. Você vai apagar o nome, permanecer o ponto e digitar MP3 seguido do OK. Ele vai dar essa mensagem dizendo que vai alterar, que provavelmente você não consiga abrir, mas não tem problema, é só clicar em OK. Automaticamente o arquivo se torna apto para você abrir. Tanto é que se clicar aqui, ele já vai executar e vai rodar normalmente. A segunda maneira que você vai também fazer a alteração desse arquivo é através do WhatsApp Web. Se você tem o seu computador, o seu notebook, através do WhatsApp Web é bom porque você já consegue baixar diretamente para a máquina e já consegue fazer a alteração em tempo hábil. De repente você quer mandar para alguém. Então vou mostrar como é que você deve fazer. Primeiro, abrir o navegador, digitar o WhatsApp Web no Google para ele abrir. Ele vai abrir uma tela semelhante a essa para você ler o QR Code. Vou ler aqui e mostrar como é que faz. Pronto, eu fiz a leitura e vou mostrar para você como é que seria através do WhatsApp Web. Eu estou aqui com um arquivo de imagem, foi encaminhado para mim, ou serve para qualquer outro tipo. No WhatsApp é bom porque o WhatsApp Web. Ele é bom porque você consegue baixar diretamente para o seu PC. Eu vou clicar aqui nessa seta que tem, ele abre algumas opções, eu vou escolher baixar. Ele vai perguntar onde eu quero salvar, vou salvar aqui na área de trabalho. Na verdade, eu vou deixar na área de trabalho mesmo. Baixei aqui. Note que ele está com o nome do arquivo, WhatsApp, o áudio, a data e a extensão .ogg. Essa extensão ela só aparece, eu estou usando o Windows 10, tem a diferença da visibilidade, eu vou mostrar para você. Mas o que você vai precisar fazer é
Já vou mostrar aqui e depois dizer como é que você habilita a função para alterar. Seleciona um arquivo, utiliza ou a tecla F2 ou o direito do mouse, clicar em cima do arquivo selecionado, a opção renomear. Note que ele seleciona todo o arquivo e não a extensão, porque ele preserva isso. Só que você vai alterar, eu vou apagar o OGG, deixar o ponto e colocar MP3. Dá Enter, ele vai dar um alerta, não tem problema, porque o que nós estamos fazendo é seguro. Sim, pronto. Nesse momento ele se transformou no arquivo MP3. Mas, como eu te disse, os arquivos Windows 10, Windows 7, ele vem por padrão desabilitar essa função de alterar a extensão, justamente para evitar que haja algum tipo de problema, a pessoa perder o arquivo, achar que perdeu o arquivo, coisa do tipo. Então, no Windows 10 é assim, você vem, abre qualquer página, pasta que você tenha no seu computador, você abre qualquer pasta que tenha no seu computador. Nesse caso aqui eu vou nessa barra que nós chamamos, tem a barra de título, barra de menu, barra, vou chamar de barra de tarefas, de ações, para você entender. Vai escolher a opção exibir aqui, tem início, compartilhar, exibir, e aqui vai ter essa opção extensões de nomes e arquivos. Note que o arquivo, aquele, quando eu desmarquei, ele ocultou. Se eu marcar, ele vai exibir qual é a extensão. É justamente isso. No Windows 10 você precisa abrir qualquer pasta e aqui no menu exibir, você vai fazer essa alteração. Essa é a maneira de fazer manualmente e agora eu vou explicar para você como fazer uma maneira automática. Se você tiver vários arquivos e quiser alterar tudo de uma vez para não ter esse trabalho de alterar um por um, você vai fazer o seguinte. Eu vou disponibilizar para você uma pasta e dentro dela já vai ter um arquivo que nós chamamos de arquivo BAT, que é um programinha, um script do próprio Windows, que ele faz uma ação que a gente configurar. Ele já vai estar todo configurado. A única coisa que você vai precisar fazer é clicar para executar. Lembrar que a extensão do WhatsApp é no celular é Opus, e aí você faz manualmente, mas se estiver baixando do WhatsApp Web, ele vai ser OGG. Então eu vou deixar esse arquivo para ser útil no computador, para ele fazer a alteração de OGG para MP3. Vou deixar uma pasta com esse nome aí para você. A instrução de como baixar vai estar na descrição, vai estar tudo certinho. Você é só seguir o passo a passo que vai dar certo. Muito bem, eu já transformei o arquivo aqui do WhatsApp, vou jogar aqui para a pasta. Trazer para cá para ficar visível. Vou clicar duas vezes, ele vai carregar isso aqui. Aí para você só vai estar o arquivo chamado renomear bat. O que é que você vai fazer? Todos os arquivos que você baixar no seu computador, você vai transferir tudo para essa pasta. Transfere tudo para cá, deixa tudo aqui, todos os arquivos OGG, do jeito que está aí. Um exemplo, como se fossem arquivos WhatsApp. Todos os arquivos OGG vão estar aqui. E o que você vai fazer é, depois que colocar todos os arquivos, vem nesse aqui, chamado renomear arquivos, vai dar um executar. Somente isso. Eu vou clicar para você ver como é que vai acontecer a mágica, como acontece. Prontinho, ele fez a conversão. Note que todos os arquivos estão na extensão MP3. Isso facilita demais a sua vida, principalmente se você quer fazer alguma edição do áudio, mandar para alguém ou até mesmo guardar. Então comenta aí qual foi o método que você mais gostou. E lembrando que a orientação para você baixar o script não é vírus, não se preocupe, não tem nenhum vírus, é um comando do próprio Windows que faz a alteração automática. Tudo estará na descrição para você ter sucesso aí na conversão de seus arquivos. A gente se vê no próximo vídeo e outros estão aparecendo para você.